Mas ouve. Eu há bocado ouvi esta merda, mas na relva. Pá, eu estou a andar um bocadinho devagar por causa. Não, porque eles vão pelo track, mano. Depois vão ir pela direita ou assim. Ah, ok. É fodido. Vai aqui. Sai por aí. Sai por aqui. Faz aqui a curva. Dá para passar, dá para passar. Força. Por aqui. Vai, vai, por aqui. Vem com um bocado de lanço, ó, cunhado. Não, esquece, esquece, é bom. Não, acho que é direito. Vai. Dá, dá, dá. Não. Não, não, não consegues. Anda, anda. Dá-lhe forte, dá-lhe forte. Já está, cunhão. Ah, estou sem mal, mano. Estou sem mal. Não estás bem? Não, não. Tinhas ido aqui em frente. Eu acho que é por ali o melhor caminho. Ui, esquece, aqui não dá. Não dá? Agora eu vou.
É? Ali no sítio vais ter alto sítio para tirar. Temos que parar aí por eles. É tipo sofá. Pá, sabes que eu estou a olhar para o trajeto? Olha, não faltam. Estamos todos? Deixa para descer, Paulinho. Não, pá, é melhor não arriscares muito. Hã? Pois podes ter que voltar para cima. Aí na fundo é à esquerda. Vai à frente! Veja para essa, anda lá! Ah, anda lá! Passa! É que olha assim, eu vou ter que ser perto, mas olha aqui no olho, que eu começo a me mais. Olha, mas atenção, depois podes já subir! Depois podes já voltar para trás! Então, não é para aqui, é ali para baixo, é para aqui. Pô, aqui está mesmo escuro. Aqui está mesmo escuro. Esquerda, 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 esquerda. Ricardo, vendo o GPS, foda-se. Pá, tira os óculos, pá, e olha para isso. Foda-se. É. É por aí, é por aí. É por aí, é. Vai à frente, estou guiando, então deixa-me ir. É melhor. Por isso é que eu ia devagar. Claro, o Walter também tem.
Tem? Hã? Tem? Não sei. Não sei. Ele disse que não carregou. Ah, então está bem. Passou. Acho que era aqui. Passou bem, é, mas é por ali. É, mas acho que está para descer por aí. Dá para descer por aí. Cuidado aí a descer. Olha, não está cá o Nelson. Foda-se. Está-se bem? Ei, não está cá o Nelson, mas está cá eu. Repara bem, agora é pela direita. Engenharia. Isto, olha, repara bem. Não aguento é com o peso da bicla. Frente, deixa-me ver aqui. Acho que eles virem à esquerda. À esquerda?
Cava. Olha, aqui já pode dar mais 30, vês? Eu acho que aqui vamos dar uma volta, se calhar devíamos ir por ali. Mas eu, como não sei, é melhor não inventar. Oi, caralho! Caralho, este velho, para, meu! Não, eu vou botar aqui. Olha, para ir com o meu miúdo à piscina, estava 1,5 graus à porta da minha casa. 1 grau? Sim. Agora é para a direita. Cuidado aqui com o tronco. Foda-se, viste a minha traseira? Hã? Viste a minha traseira, meu? Vi a tua traseira. E me ultrapassando, meu. Opa! Cuidado aqui. Cuidado aqui, mano. Cuidado aí. Cuidado aí. E aqui também. Para a minha frente, não vai ter aqui, ó.
cuidado aqui. Ai, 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 cunhado. Eu disse cuidado aqui. Está a fazer, está a fazer. Estão todos? Está tudo. Ninguém se queixou. Não sei o que era para não. Está bem, temos uma ponta à... à neve. É meio-dia. Se é para limpar, amigo, a tripa. Para libertar as impurezas. E as toxinas, como é que nos é. Então deve vir água com gás. Não, não é? Não? Mas se fosse comigo, aliás, eu disse que dois dias com gás, só assim. Esperava que os pecas feiras, não é? Aquelas... Não chegava a estar castanho. Aquelas estouras, moço. Todas... Então, meu? O que é isso? O que aconteceu? Hã? Ah, deixa eu comprar. Magarinho, vamos lá. Estás a ver onde é que isso vai? Já, tu não o fizeste. Mas... O quê? Já vim por aqui? Já vimos por aqui. Mas não foi contigo, foi para ir numa prova daquela de Penafiel. Então, eu vim às provas todas de Penafiel contigo. Pois, eu estou a dizer, não é contigo sozinho. Sim. Ah, sim, pode é um... possível.
ainda não acabou, não é? Não.